Tantas lutas nós já passamos juntos, né, meu bem? Mas o pastor falou, o amor de Deus, nosso amor, é que segurou toda a barra, né, que nos ajudou tanto. E eu quero te falar aqui agora que eu te amo muito, muito mesmo, tá? No fundo do meu coração. Vocês tiveram na longa caminhada de vocês nesses 25 anos algumas percas que marcaram o coração de vocês. Mas Deus é tão bom, Deus é tão maravilhoso, que Deus recompensou vocês. Estou trazendo isso à memória de vocês porque vocês enfrentaram juntos as dificuldades, os problemas, as lutas e as provações, mas vocês não desistiram. Isso que é o mais importante. Vocês não desistiram. Eu creio que a força de um casamento é quando um casal ele deseja permanecer junto, independente de qualquer situação. Porque problemas todos nós temos. Todo casal enfrenta, toda família enfrenta, mas quando há o amor, quando há principalmente a presença de Deus, tudo é superado. Tudo é... Nós conseguimos passar pelos obstáculos, né, da vida.
standing in the garden, just think, think of what we're starting. I've been waiting for this day all my life. You'll be dressed up in your finest, you'll see beauty at its brightest. We'll